E dando continuidade nos trabalhos dessa manhã, começaremos agora o painel Juventude e os Desafios da Era Digital na Agenda do G20. E olha, nós temos convidados extremamente especiais aqui com trajetórias inspiradoras sobre o poder das juventudes para causar mudanças no debate público no Brasil e no mundo. Lembrando para usar a hashtag oficial do evento, para a gente fortalecer a presença do Brasil nas mobilizações mundiais online. Então, por favor, você que nos acompanha remotamente, todos que estão aqui, não esqueçam de interagir, de falar sobre o evento, tirar fotos e usar as hashtags CID2024 e hashtag Dia da Internet Segura. Havendo um tempo, não esqueçam também que vocês podem escrever as perguntas e recolhemos aqui na plenária. E para quem nos acompanha online, pode mandar no chat do YouTube, ok? E para esse painel inspirador e potente, eu gostaria de convidar para vir aqui a Amanda Costa, ela que participou da trilha Youth 20 durante a cúpula do G20 na Itália. Bem-vinda, Amanda. Também gostaria de convidar o Gustavo Barreto, ele que é assistente de projetos na SaferNet Brasil. Bem-vindo, Gustavo. Também conosco Salvino Oliveira, ele que é secretário municipal da Juventude no Rio de Janeiro e participou da trilha Youth 20 durante a cúpula G20. Bem-vindo, Salvino. Também conosco o Ramon Costa, ele que é assessor jurídico do NIC.br. Bem-vindo, Ramon. Conosco também o Ronald Sorriso, secretário nacional da Juventude da Presidência da República. Também conosco o Pedro Velino Corso Duval, que é assessor internacional da Secretaria Nacional da Juventude e coordenador da trilha Youth 20 no G20. E para mediar essa brilhante mesa, gostaria de convidar a Juliana Cunha, que é diretora na SaferNet Brasil. Nesse momento, vou passar a palavra para a Juliana e desejar um ótimo debate, uma ótima mesa a todas e a todos. Ah, bom dia a todos, todas. Muito feliz de estar aqui. É, eu acho que é o melhor painel do evento, mas pelo menos ele tem uma promessa aqui que eu acho que vai ser cumprida da gente não precisar ficar dentro dos protocolos, vamos, né, usar aí nosso potencial imaginativo, trazer histórias inspiradoras, porque eu sei que vocês têm muitas. E o propósito do painel é discutir mesmo as oportunidades, especialmente no contexto, da presidência do Brasil no G20 e trazer as experiências, enfim, né, o que que a gente tem aí de futuro promissor para o debate de políticas públicas para a juventude. E aí eu queria começar, eu até trouxe uma colinha, tá? Mas é isso. Eu queria começar trazendo um dado, o fato de que os jovens são a população que hoje mais tem acesso à internet no Brasil. Segundo a TIC, a TIC Domicílio, do CETIC, 99% dos jovens hoje têm acesso. É claro que ainda tem uma desigualdade, enfim, né, não vamos esquecer disso. E ano passado a gente teve, foi um marco importante, a gente completou 10 anos do Estatuto da Juventude, tivemos as conferências, né, e a Conferência Nacional da Juventude, depois de muitos anos sem acontecer. E esse ano a gente tem o Brasil na presidência, né? É um evento, assim, tipo, é um cometa passando. E aí a gente vai ter essa chance, de conseguir, certamente, pautar muitos temas, e a juventude é um deles. E aí eu queria começar perguntando para a
para o Pedro, assim, uma pergunta tipo beabá, sabe, Pedro? Assim, tipo, conta a importância para o Brasil de estar pela primeira vez ocupando a presidência do G20 e o que é o IUF20, né? Como funciona? Explica para quem não conhece. Pronto. Gente, bom dia. Bom dia, Juliana. Quero, em teu nome, agradecer o convite, agradecer e parabenizar a Cifranet por organizar esse evento e agradecer também por me colocar junto de uma mesa tão qualificada, tão inteligente, tão jovem, que é importante nesse período para o Brasil. Do início, então, antes de falar exatamente do Y20, da importância da presidência do Brasil no G20, precisamos encontrar o entendimento comum do que é o G20, né? E a gente pode defini-lo a partir também do que ele não é, porque muitas vezes tem uma confusão. Então, o G20 ele não é uma organização internacional, ele não é um bloco econômico ou regional, ele é um fórum de discussão, especialmente econômica, a nível internacional, que reúne as 20, hoje 21, maiores economias do mundo. São 19 países e dois blocos, a União Europeia e, mais recentemente, a União Africana. E o G20 ele tem um DNA realmente bem forte ainda da perspectiva econômica, porque ele surge como uma reunião, na verdade, dos ministros de finanças, dos ministros da economia e dos presidentes do Banco Central, e surge em 1999 com esse perfil, dando resposta a um conjunto de crises financeiras, econômicas, da década de 1990. E ele só passa a se transformar como um fórum que também discute temas mais ampliados a partir de 2008, então com a crise, outra crise econômica de 2008, uma crise muito profunda, amplia-se o escopo de discussão desse fórum e também o nível de representação, porque passa a ser também um encontro entre chefes de Estado. E a partir daquele momento se inaugura então duas trilhas: a trilha financeira, que mantém o padrão desde o início do encontro do fórum, do grupo, dos 20, mas também a trilha dos Sherpas, ou a trilha política, que vai discutir um conjunto variado de temas, né, de educação, cultura, tecnologia, internet, por que não, juventude, e a gente pode descrever melhor como funciona isso. E qual a importância do G20, né, ou dos países que compõem o G20? É uma importância assim, bastante relevante. São dois terços, os países que compõem esse grupo reúnem 2/3 da população mundial, 85% do PIB global e, entre si, compartilham 75% do comércio internacional. É claro que, reproduzindo desigualdades entre os países do próprio bloco, né, existe alguma concentração, porque existem países já ricos e países emergentes, como é o nosso caso, mas, em todo caso, já mostra a relevância do grupo por si só, por esses dados. Mas eu acho que a conjuntura de hoje, o mundo de hoje, acresce, dá um tempero de ainda mais relevância para este grupo e, como consequência, uma janela de oportunidades muito importante para o Brasil ao assumir essa presidência. Na verdade, a conjuntura do mundo hoje, que ainda eu acho é atravessada pelas crises que originaram o embrião da ideia do G20, ainda na perspectiva financeira, mas é um mundo hoje que, talvez domesticamente, mas internacionalmente também esteja sofrendo com uma grande crise de legitimidade das instituições, a nível doméstico, repito, mas também a nível internacional. Em alguma medida isso se conecta com a nossa discussão, porque em grande parte isso também é insuflado pelo mau uso, né, das redes sociais, do mundo ou do não território digital, a partir inclusive de desinformação, informações falsas sobre as instituições internacionais, mas em alguma medida, porque de fato as instituições internacionais hoje têm dificuldade de dar respostas a vários dilemas globais. Né? O dilema, novamente, do não território digital é um deles, mas alguns de grande complexidade, como o tema da guerra, como uma não resposta das instituições multilaterais, inclusive o papel político que alguns países como o Brasil podem ter no mundo e hoje não têm reconhecido, né? Dilemas globais relativos à fome,
Então, eu acho que assim, nós temos um desafio grande de dar resposta enquanto instituições, enquanto fóruns para o mundo, e o Brasil está com essa bola na mão de organizar as respostas que o mundo vai poder dar. Então, essa é uma grande importância para o Brasil, porque ao presidir o G20 que não tem um secretariado próprio ou uma gestão própria, a organização desse fórum, dos eventos, das atividades, fica sob a responsabilidade do país que está recebendo esse evento. Então, o Brasil tem a capacidade agora, o poder agora, de pautar a agenda internacional, de organizar as respostas que as instituições multilaterais, que os países, que a sociedade vai dar a esses dilemas globais. E uma outra vantagem que o Brasil tem nesse aspecto é porque vários desses dilemas globais, o Brasil acaba sendo protagonista ou referência nas respostas. Eu acho que isso não é um ufanismo meu, mas eu acho que é verdade. Por exemplo, vamos falar de alguns dos grandes dilemas globais que estão em pauta no G20, porque não teria como a gente fugir disso. O tema da segurança alimentar e nutricional. O Brasil é referência nisso. O Brasil é o maior produtor de alimentos do mundo, o maior produtor de proteínas animais e vegetais do mundo. O Brasil tem experiências de sucesso de programas de combate à fome, né? Em algum momento cessados, mas agora já retomados e já surtindo efeito, né? Teve agora, inclusive, um dado que mostrou do índice de miséria do Brasil, que já reduziu para o mesmo patamar de 2007, já tirando milhões de brasileiros da situação de fome que haviam ingressado no último período. Outro dilema global. Então, o Brasil tem, né, exemplos a dar. Outro dilema global das mudanças climáticas, transição energética. Dos países do G20, o Brasil tem a matriz energética mais limpa. O Brasil também tem exemplos a dar da descarbonização das cadeias produtivas. Outro tema que está em voga, o tema da reforma do sistema de governança global. O Brasil, enfim, o Brasil é um exemplo de país em paz, né? De convivência pacífica na sua região. E o Brasil também é um exemplo a dar, quando a gente fala de governança, a gente também fala de representatividade, participação, um exemplo a dar no tema de participação social. E aí eu me apego a esse, porque eu já estou vendo o tempo um pouco preocupado, mas eu já me apego a essa chave do Brasil também ser referência em políticas, em exemplos de participação social, para falar do Y20. Porque dentro dessa arquitetura do G20, da trilha financeira, da trilha dos Sherpas, também existem os grupos de engajamento, que nada mais são do que espaços para a participação da sociedade nas discussões do G20. Uma das críticas que o G20 sofreu ao longo dos anos era justamente a falta, muitas vezes, de transparência e de participação da sociedade nesse espaço de discussão. E os grupos de engajamento, eles vêm também como uma resposta a isso. São 13 grupos de engajamento. Um deles, o João Brandes, secretário, também comentava sobre eles. Um desses é o Y20, né, o Youth 20, que é o grupo de engajamento de juventude. Em comum, todos esses grupos de engajamento têm como objetivo conseguir ter alguma incidência no que vai ser a declaração dos chefes de Estado, no que vai ser os compromissos firmados dos países ao longo desse grande processo do G20, né? No caso do Y20, então, o grande interesse é conseguir fazer com que a pauta de juventude consiga ganhar um outro espaço e os direitos da juventude um outro reconhecimento no âmbito das discussões do G20. E eu acho que é outra janela de oportunidade que a gente tem aí no caso da presidência brasileira, porque o Brasil também tem bastante a falar sobre garantia de direitos da juventude, né? O Brasil tem uma política de juventude institucionalizada, uma Secretaria Nacional de Juventude, vários estados e municípios também contam. Estamos aqui com o secretário Salvino, do município do Rio de Janeiro, o secretário Ronald, também meu chefe, secretário Nacional de Juventude. Mas então a gente também tem essa janela de oportunidades para falar sobre a política de juventude no plano internacional. E como a gente vai fazer isso, o Y20 aqui no Brasil, né? O Y20 ele está sendo liderado, como ele é um evento de engajamento da sociedade civil, ele tem sido liderado pelo Conselho Nacional de Juventude, né? O órgão legitimado de participação social da juventude brasileira. O chair, inclusive, do Y20 é o seu presidente, atual presidente do Conselho Nacional de Juventude, o Marcos Barão. E nós precisamos cumprir um protocolo que é comum a esses eventos,
que é um conjunto de reuniões, de discussões sobre temas que a própria presidência brasileira escolhe e que deverá chegar a consensos no final para termos um texto e com esse texto conseguir incidir nas decisões do G20. O final desse percurso que nós vamos percorrer vai ser na cidade do Rio de Janeiro, né? O secretário Salvini, a prefeitura do Rio, o governo do estado do Rio vai receber as juventudes do mundo, as juventudes do Brasil para ter esse processo de discussão, mas até lá a gente vai percorrer um longo caminho de discussão. Deverá ter início no dia 12 de março com um evento de abertura do Y20, em que a gente vai, de fato, destrinchar o que vai ser essa trilha a ser percorrida. Vamos ter um evento em Belém, do Pará, uma pré-cúpula, atividades virtuais entre as delegações dos países para discutir os seguintes temas, três dos quais vinculados absolutamente ao que tem sido a prioridade do Brasil no G20, e dois adicionais com recorte de juventude que a gente julga importante. Então, nós vamos discutir as delegações internacionais dos países e dos blocos participantes. Vamos discutir o tema do combate à pobreza, à fome e às desigualdades. Vamos discutir o tema das mudanças climáticas e da transição energética. O tema da reforma do sistema de governança global a partir da perspectiva das juventudes. O tema, então, esse que a presidência do Brasil tem pautado já em vários fóruns. Mas, adicionalmente a isso, o tema da inovação e do futuro do mundo do trabalho. E o tema da inclusão e da diversidade. Então, para além dessas discussões, que são as discussões comuns que o nosso grupo de engajamento deverá seguir, porque sempre é assim desde 2010, desde a primeira edição do Y20, o Brasil tem uma preocupação muito grande com ampliar as possibilidades de participação das juventudes brasileiras nesse processo, e também tem a preocupação de romper com algumas barreiras, que são as barreiras de ingresso nesses eventos, nesses fóruns internacionais, geralmente de um perfil mais elitizado, de um perfil que demanda um conhecimento de outro idioma, enfim. Então, a gente já tem pensado, já tem exercitado mecanismos que vão facilitar a ampliação dessa participação. Durante a própria cúpula, que vai ser a finalização desse processo no Rio de Janeiro, nós vamos realizar um festival das juventudes, com um conteúdo mais nacional, mas que tenha uma interface com as discussões do Y20, para que, e aí a gente espera um público grande, 1.000, 2.000, por que não 3.000 jovens do Rio de Janeiro, do Brasil, possam participar incidindo nas discussões, mas nós também vamos provocar para que organizações da sociedade civil, para que outras prefeituras, para que governos do Estado também promovam atividades associadas ao Y20. Então, nós vamos lançar um edital de atividades e aquelas organizações que tiverem interesse em promover discussões no seu território, no seu município, no seu estado, vinculado a algum desses 5 eixos temáticos que eu acabo de mencionar, poderão fazê-lo. E a gente quer que se faça muito. A ideia é que as discussões desses eventos associados, desses eventos descentralizados, inclusive, possam subsidiar a intervenção da delegação brasileira, que vai ser em número de 5, mas para que, inclusive, essa intervenção da delegação do Brasil possa ser mais representativa do que é realmente os temas que a juventude brasileira quer discutir. Então, antes, inclusive, de terminar e de agradecer, eu faria essa preocupação, porque essa provocação, porque me parece que seria importante que a gente estabeleça dentro desses marcos temáticos um recorte, um evento associado para discutir esses desafios da era digital com várias interfaces possíveis, né, um viés da desigualdade, que é possível da gente explorar essa discussão dos desafios da era digital a partir da desigualdade de acesso, de condição. Boa parte dos jovens tem acesso à internet, mas muitos deles somente pelo celular. Muitas vezes estudar pelo celular não é a mesma coisa do que ter acesso a um computador. A internet é precária, várias regiões do país, o plano de dados, enfim. Então, tem o recorte, o viés da desigualdade. A gente pode discutir pelo viés do próprio futuro do mundo do trabalho, a discussão, né, da indústria, do futuro da indústria, de uma indústria digital, né, a gente precisa desse letramento, dessas oportunidades para essa discussão. A gente pode ter também a discussão do viés a partir da inclusão e do respeito aos direitos humanos. Então, que a gente consiga também, a partir da rede, a partir da organização de vocês, ter esses eventos associados, provocando essa discussão e nos ajudando a pautar o Y20, por conseguinte o G20, porque a nossa oportunidade enquanto presidência é essa, é conseguir pautar, é colocar na mesa a discussão e é conseguir avançar a partir também dos nossos paradigmas, da nossa visão. Então, muito obrigado pela oportunidade, desculpa se eu me estendi um pouquinho. Obrigada, Pedro.
foi super importante e eu acho que você trouxe pontos que são cruciais e que certamente vai reverberar nas falas de alguns dos convidados e convidadas. Eu vou passar para a Amanda. Amanda, ela dispensa a apresentação, mas eu vou já começar, porque eu sei que ela vai fazer algumas provocações, porque ela participou do IUF na Itália e tem um ativismo ambiental. Queria primeiro começar perguntando para você isso, como é que foi sua experiência de participar no Y20? Conta, assim, pensando que de repente tem pessoas te escutando que tenham interesse em se engajar, como foi que começou, como foi no dia, por exemplo, e também como é que você tem visto esse desafio, a resposta aos desafios da desinformação relacionada com a crise climática. E o que você diria para uma pessoa jovem que quer se engajar e participar desses espaços? Perfeito, Ju. Gente, não dá para falar em 10 minutos, não. Por favor. A tarde inteira de vocês aqui comigo. Primeiro, quero agradecer de verdade esse convite. Para mim é muito significativo. Em 2020, eu participei de um programa da SaferNet, fui jovem embaixadora por São Paulo. E foi o ano da pandemia, onde a gente precisou entender como que reajustava, incidia de forma virtual e tudo mais. Mas antes de entrar nessas perguntas, eu quero começar me audiodescrevendo, porque eu sei que tem algumas pessoas que estão acompanhando a gente pela... de casa, estão acompanhando a gente e às vezes tem baixa visão, às vezes tem alguma limitação que impede elas de ver. Então, eu sou uma mulher negra, tenho cabelos crespos, estou com um óculos redondinho, tipo carinha de intelectual, assim, mas com um vestido azul, tênis, para mostrar que, aqui, ó, juventude. Eu sou internacionalista, fui formada em relações internacionais. Hoje eu tenho uma ONG, criei o Instituto Perifa Sustentável, que trabalha para a promoção da justiça climática e o enfrentamento do racismo ambiental nas periferias, comunidades e favelas. E também sou jovem embaixadora da ONU. Ou seja, eu sou responsável por representar parte da juventude brasileira nesses fóruns multilaterais de tomada de decisão. E aí, eu trago o meu corpo para esse espaço para questionar vocês. Qual que é a cor? Qual que é a raça? Qual que é o gênero? Qual que é a idade? Qual que é a classe social das pessoas que podem participar de discussões como essa? Eu sou da Brasilândia. Para eu chegar aqui de carro, foi uma hora. E meia. Se fosse de transporte público, seria 2h45, 3h. E aí, qual que é o nosso papel? Que estamos nesse lugar de diálogo, de apresentação, e qual que é o papel de vocês que vão promover esses diálogos nos seus espaços? Deixa essa primeira provocação para a gente refletir. Mas eu achei muito massa, assim, de poder estar nesse painel com o Pedro, o Sorriso, o Ramon, com você, Ju, você, Salvini, você, Gustavo. Gente, o Gustavo participou de um programa comigo em 2021. A gente vai se encontrar agora. E aí, eu quero dividir um pouco de como que foi essa experiência participando do Y20 e como que é relevante inserir a juventude brasileira nesses espaços de tomada de decisão, nesses espaços de construção multilateral. E como que isso potencializa a nossa trajetória? Porque a Amanda de 2020 nunca imaginaria que eu estaria aqui sentada e discutindo e trazendo esses assuntos com vocês. E participar da SaferNet, participar do Y20 foi essencial para construir a base da minha visão, da minha carreira, de quem eu gostaria de me tornar e qual que é o mundo que eu gostaria de construir. O processo seletivo, ele foi feito via edital, organizado pelo Global Atitude e pela Conjuve, Conselho Nacional de Juventude. E quem participou comigo, quando foram selecionadas, foi a Lara Martins e a Juliana Costa. E naquele momento, a gente estava radiante, porque pela primeira vez, três mulheres negras foram selecionadas para representar parte da juventude no Y20. Na minha época, Pedro, os temas eram inclusão, que estava com a Juliana, sustentabilidade, crise climática e meio ambiente, que ficou comigo, inovação, digitalização e o futuro do trabalho, que ficou com a Lara. E o objetivo principal dessas discussões que a gente se envolveu durante o processo foi criar um documento
para a gente entregar para os representantes, para os líderes globais, em relação à visão da juventude para os líderes do G20? O que a gente estava pensando em relação a esse tema? O que era importante para a gente? Falam tanto que a juventude é o futuro do mundo, mas será que estão, de fato, escutando essas juventudes? Então, através do Y20, foi uma possibilidade da gente fazer e participar desse processo. Para mim, foi bem desafiador, porque tem a barreira do inglês. Eu falo inglês, estudo inglês, mas quando você troca com uma pessoa de outro país, tem as dificuldades de linguagem. E aí, revelando um pouquinho dos bastidores, das fofocas institucionais do Y20, a gente criou coalizões. E aí, o Brasil, Argentina e México, a gente sempre entrava junto nas discussões. A gente, antes das reuniões formais, a gente fazia as nossas reuniões bilaterais, que também é assim que acontece nesses fóruns de diálogos internacionais. A gente chegava numa posição em comum que era importante para o nosso país e a gente apresentava e sustentava a posição do outro. Então, quando a gente estava lá naquele momento de decisão, de votar, de entender quais são as propostas que a gente ia deixar, a gente já tinha se articulado antes e a gente já tinha feito esse processo entre a gente. Isso foi essencial para, primeiro, mostrar que eu poderia estar nesse lugar. Enquanto mulher preta, da periferia, eu não fui ensinada a ocupar esses lugares. E aí, durante um processo, Gil, você perguntou um pouco desses bastidores, eu precisei lidar muito com a síndrome da impostora, de olhar para mim e falar, eu, da Brasilândia, tô aqui negociando com uma pessoa dos Estados Unidos, da Inglaterra, e eu me sentia, não só eu, mas a Lara e a Juliana também, que foram as minhas companheiras de delegação, muito sozinhas e muito desamparadas. Porque quando a gente pensa na desigualdade social do mundo, fica muito explícito. Quando a gente fez reunião com os delegados da União Europeia ou dos Estados Unidos, além dos delegados oficiais, eles tinham um time de universitários para fazer as pesquisas para eles. Então, eles chegavam com um rascunho de vários tópicos que já estavam pesquisados e aí eles tinham muito mais autonomia para debater as questões e muito mais assertividade para colocar os seus pontos. E aí é o que a gente também vê nessas discussões globais. Quem tem esses insumos tecnológicos e esses insumos de pesquisa para sustentar determinada visão e aí direcionar? E aí a gente sentou, eu, Lara, a Juliana, falou, gente, está complexo, está difícil, estamos sobrecarregada, tem trabalho. Porque na minha época era uma atividade voluntária, de muito prestígio, mas uma atividade voluntária. Então tinha faculdade, tinha trabalho, tinha diversas coisas acontecendo. E a gente pensou, o que a gente pode fazer para ter mais apoio, para ter mais suporte nesse espaço? A Ju, ela era, naquele momento, estudante universitária da USP. E aí ela falou, meu, quando eu converso com os meus amigos, eles ficam muito felizes por mim e eles querem apoiar. E se a gente abrisse um edital para apoiar a gente com essa questão de pesquisa? Então a gente foi lá, Google Forms, bem informal, e falou, nós, Amanda, Lara, Juliana, fomos selecionadas para representar parte da juventude brasileira no Y20, que é tal, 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 e a gente gostaria de convidar pessoas interessadas em pesquisar esses temas, inovação, crise climática e inclusão. A gente recebeu algumas propostas, fizemos alguma seleção e selecionamos as pessoas que iam estar perto da gente. Isso tirou a gente de um lugar de, meu Deus, estamos focada em muita coisa, e nos trouxe para um outro lugar de debate, de construção política, de multilateralismo. Mas para mim ficou muito evidente, porque leva a gente para esse lugar de reflexão, né? Os jovens lá dos Estados Unidos, da União Europeia, do Norte Global, já tem todo um suporte e a gente tem que fazer do jeito que dá. A gente tem que dar o nosso jeito, fazer o corre. Outra coisa que me marcou muito, os delegados do México tiveram uma imersão presencial com os diplomatas. Então, eles tiveram alguns dias de treinamento para entenderem como se portar nesse espaço. Eu falei, gente, naquela época, a gente não estava com um governo que dialogava.
A gente tinha uma outra construção política. Eu falei, vou dialogar com quem? Vou falar com quem? Fui no Instagram, sou criadora de conteúdo. Se você não me segue nas redes sociais, arroba sou Amanda Costa. Fica a dica. Fui nas redes sociais e tem uma diplomata que ela é muito aberta, que é a Bruna Veríssimo. A gente pegou e mandou uma mensagem para ela. A Bruna, ela apoia pessoas que estão estudando e que querem se tornar diplomatas. A gente falou, oi, Bruna, tudo bem? Nós somos parte do Y20, a gente gostaria de ter mais apoio. A gente pode fazer uma reunião com você? Ela falou, claro, com certeza. E aí a gente conversou, ela fez uma reunião e tudo mais e... Essa reunião mudou a nossa postura, porque a gente começou a entender um pouquinho mais dessas construções políticas, que foi essencial para a gente chegar naquele espaço e pautar, e olhar no olho e trazer as reivindicações que a gente precisava trazer para aquele espaço. E muitas das coisas que a gente começou a ter mais força depois desses dois processos de pesquisa e de um apoio da diplomata Bruna foi se aliar com países... que tem uma mesma vivência, uma vivência parecida com a gente, e se posicionar contra algumas questões. Então, um dos pontos que eu trouxe em relação à crise climática é que a gente precisa combater esse neocolonialismo. A gente precisa combater empresas do norte global que vão para o continente africano, instalam processos para extrair os combustíveis fósseis da Terra e levam as suas riquezas de volta para o norte global. Tendo esse aparato para fazer essas provocações, a gente se sentiu muito mais seguras. Chegamos no, na reunião final, a gente fez, escreveu o documento, voltamos nas propostas, chegamos no documento, apresentamos, e foi muito especial. Depois, a gente combinou com o pessoal da Argentina e do México para fazer um plano de advocacy para implementar. Só que aí a gente coloca de novo naquele papel, né? O pessoal do México tinha todo um aparato institucional, político, que deu força para eles circularem nos espaços. Aqui no Brasil era eu pensando, quem são os meus amigos deputados? Com quem que eu posso conversar? Quem que eu vou mandar uma mensagem? Que foi um processo que a gente fez, mas de uma forma muito solitária. E aí eu trago algumas reivindicações, aproveitando que estamos numa mesa majoritariamente política, para que a gente consiga melhorar esses espaços. Primeira, a gente precisa fortalecer os espaços de diálogo e de participação. Não sei como está hoje, mas não basta apenas abrir um edital, chamar essas pessoas para entrarem e achar que esses jovens prodígios do Brasil vão brilhar. A gente até brilha, porque a gente é muito bom. Mas a gente não pode continuar perpetuando esses espaços de exclusão. E aí, por que eu trago esses espaços de exclusão? Um ano depois, abriu inscrições para o Y20. E aí, algumas pessoas foram selecionadas. E vocês acreditam que não tinha uma mulher negra naquele espaço? E aí, a gente pegou e perguntou, Global Atitude, Cojuvem, cadê as pessoas negras? Cadê? A gente fez uma delegação com 3 mulheres negras ano passado e agora não tem ninguém. E sabe o que a gente escutou? Silêncio. Eles nem responderam as nossas mensagens. E aí a gente combinou com os nossos amigos, entramos na página no Instagram, vamos fazer um ativismo digital. E aí a gente mobilizou a nossa rede para falar, cadê as pessoas negras? Cadê as pessoas negras? Cadê as pessoas negras? Dessa vez, sabe quem escutou? Isso. Silêncio. E aí eu questiono, cadê essa construção a longo prazo que a gente precisa fundamentar na nossa nação se a gente quer ter realmente um espaço de diálogo e participação? Segunda reivindicação, processos inclusivos e transparentes. Como que é feita essa seleção? Na minha época, não ficou transparente. A gente perguntou, o que vocês viram na gente? Por que a gente foi selecionado? E não teve um processo aberto. Quando ocorreu o próximo ano, sem nenhuma pessoa negra, a gente também questionou. Só que a gente teve silêncio. Então, para ter legitimidade e validação, é muito importante que esses espaços, essas construções, essas seleções sejam feitas de forma transparente. Terceiro, apoio para o desenvolvimento e implementação de um plano de advocacy. Enquanto ativista,
O meu papel é questionar o status quo e fazer com que a minha incidência nos espaços traga transformações. Foi incrível participar do Y20. Mudou a minha visão de mundo. Me inseriu em alguns espaços. Me fez estar aqui, sentada com vocês, trocando essa ideia hoje. Mas eu não quero apenas incidir. Eu quero também implementar. Como que a gente implementa? Através de políticas públicas. Conversando com tomadores de decisão, entendendo esses processos jurídicos, burocráticos, institucionais, e incidindo. Só que não dá para a gente fazer isso sozinho. Não dá para a gente esperar que a próxima delegação do Y20 vai, brilhar. É necessário apoio. Então, essa é a minha terceira reivindicação, para que a gente construa juntos um plano de advox e implemente esse plano de advox. Porque isso vai reverberar em políticas públicas para territórios historicamente marginalizados, como a minha quebrada, como a Brasilândia, que é carente de políticas públicas. E aí, para encerrar, tem uma coisa que eu gosto de estabelecer como ponto fundamental da minha vida, que me faz caminhar cada vez mais longe. E aí, Ju, são essas parcerias intergeracionais. Eu tenho alguns conselheiros, alguns mentores que me guiam nesses processos. E um deles, ele chama Matheus. O Matheus, a gente se encontra todos os dias, porque eu tô na missão, gente. Meu sonho é fazer mestrado. E aí eu quero fazer mestrado fora. Fiz a primeira prova, horrível. Eu falei, meu Deus, achei que eu falava inglês. Descobri que eu não falo. Esse inglês institucional, acadêmico, que o IELTS pede. Se alguém já fez o IELTS, sabe o que eu tô falando. E aí o Matheus tá me ajudando. E o Matheus, ele é uma pessoa que já viveu muito tempo, ele é uma das maiores referências nesse mundo de ativismo climático, de pesquisa climática, de incidência climática. E a gente está lendo o livro do clima, da Greta Thunberg, e conversando para treinar. E hoje, a gente lê um capítulo muito especial, que conta a história de ativistas climáticas do mundo todo e como que elas começaram a transformar os seus territórios a partir das suas realidades. E uma das coisas que eu percebi, são 5 histórias nesse capítulo, uma das coisas que eu percebi é que todas essas ativistas tiveram alguém que pegou na mão e mostrou parte do caminho, direcionou, ajudou, deu suporte. E são pessoas mais experientes, com mais bagagem, que pode abrir portas, que pode fortalecer alguns processos, que pode apoiar na inserção dessas ativistas. E aí, como reflexão final, eu deixo para vocês que estão aqui. Quem são as pessoas mais jovens que vocês estão abrindo portas, que vocês estão pegando pela mão, que vocês estão mostrando alguns processos? E se não tem, será que hoje não é um ótimo dia para incluir no seu grupo, para trazer para perto de você, para ensinar o que você sabe? Obrigada. Arrasou. Só estou preocupada com o tempo, viu? Vamos passar rápido. Gustavo, eu queria falar muitas coisas assim, para um pouco provocar, né, a sua participação. Primeiro, dizer que o Gustavo é responsável por esse elenco aqui. Ele ajudou a montar esse elenco que a gente tem hoje. Então, se a gente está tendo essa discussão incrível, isso também se deve ao trabalho do Gustavo. O Gustavo, ele começou com a gente num programa de engajamento jovem, que é o Cidadão Digital na Safernet, que a gente tem desde 2020. Para a Safernet é muito caro a gente ter projetos e iniciativas de engajamento de jovens. E não vou ter tempo de falar, mas a gente tem várias iniciativas junto ao IGF, mas também o Cidadão Digital, que é para levar conversas sobre segurança na internet, sobre desinformação, sobre empatia, para jovens da rede pública de ensino, numa metodologia de educação entre pares. E o Gustavo também tem agora, né, um outro lugar, que é como assistente de projetos da Safernet. Então, na Safernet, a gente tem algumas histórias de jovens que passaram por esses programas e hoje são da nossa equipe. Eu acho que isso mostra um pouco o sucesso, né, de iniciativas como essa nas organizações. E
Ano passado ele tem uma história, eu quero que ele comece falando também um pouco disso, sobre a nossa incidência no contexto das conferências e na participação da Conferência Nacional da Juventude. Ele vai contar um pouco também dessa experiência e qual é a importância da gente pautar o tema da educação para a cidadania digital na agenda do IUF 20. Vamos lá, Gustavo. Perfeito. Eu queria desejar um bom dia a todas as pessoas que estão presentes e acompanhando pela internet. Eu vou pedir a permissão para ficar em pé, porque eu também sou educador, e educador não sabe falar sentado, só sabe falar em pé. E Sônia, que é minha amiga ali de São Paulo, ela já riu, porque ela sabe que é isso mesmo, né? Então, eu queria partir, claro, fazer também uma breve autodescrição minha. Eu sou um homem de estatura mediana, branco, estou vestido de Cefernet nas cores azuis, e branco, um terno azul e uma camisa branca, tá? Uso barba, bigode, um cabelo curto, cabelo preto, certo? E também um óculos. E estou usando uma pulseira do povo Pancararu, lá, povo indígena de Pernambuco. E eu queria partir de um espaço de provocação que foi feito através da consulta que a Cefernet e a Meta fez com mulheres na segunda-feira. E uma das mulheres que estavam presentes, Paloma, do Instituto Íris, ela disse: eu sou uma jovem mulher que tenho 25 anos. Eu também tenho 25 anos. E a pergunta era: como vocês enxergam a internet daqui a 10 anos? E Paloma disse: eu sou uma mulher de 25 anos, eu tenho que enxergar com esperança. Daqui a 10 anos, eu vou continuar sendo uma mulher jovem. Então, eu queria partir desse lugar, de um lugar de esperança, certo? Mas não aquela esperança do esperar, aquela esperança passiva, mas uma esperança do esperançar, que foi colocada por Paulo Freire. É a esperança que promove a ação, que através da ação a gente conquista o que a gente deseja ou o que a gente espera e anseia. Tá? Então, eu queria pedir para passar o slide. Ah, tem um passador aqui. Obrigado. Eu acho que eu fui demais. Pronto. E como Juliana já fez essa introdução, eu sou um jovem do programa Cidadão Digital. Desde 2021 estou participando desse programa. Fui embaixador Pernambuco, fui mentor no ano passado e agora estou como assistente de projetos do Cidadão Digital, que é um programa da Cefernet Brasil com apoio da Meta, que busca levar ações de educação para a promoção da cidadania digital para jovens de todo o país. Todo o país, sim, a gente já realizou atividades nas 27 unidades federativas do Brasil. E quando eu falo isso, não é uma live que a gente está fazendo para impactar o Brasil todo. É parceiros no território local, tá? É um impacto local através das atividades. E já foram mais de 200 mil jovens e adolescentes impactados através dessas ações. E por que é importante falar sobre cidadania digital em uma mesa que se discute juventudes e os desafios da era digital? Tá? Principalmente pensando na agenda do G20. Para a gente pensar cidadania, para a gente pensar o exercício de uma cidadania plena, a gente tem que pensar a cidadania digital. A gente tem que pensar, sim, a educação midiática. A gente tem que pensar esse processo em que os jovens e os adolescentes tomam noção, tomam ciência do papel que está cumprindo nesses espaços, de que a realidade virtual também é uma realidade que tem impacto direto na vida dessas pessoas, desses jovens e desses adolescentes. Tá? Muitas vezes a gente chega para fazer uma atividade local, em alguma escola, em alguma organização parceira, e os jovens têm uma noção de como se a internet fosse uma realidade paralela do que eles estão vivendo no mundo concreto, presencial. E é um passo importantíssimo a gente fazer essa reflexão sobre que a internet tem um impacto. Tem um impacto real na vida delas. E o online e o offline estão ali a todo momento se retroalimentando. Tá? Então, isso é um ponto de preocupação. E aí a gente tem alguns objetivos de apoiar essas escolas e ONGs, esses parceiros. E eu queria dizer que não é um apoio focal, não é um apoio chegar lá, fazer uma palestra e está tudo bem. Não. Quando a gente fala em uma parceria, é uma troca. Quando a gente fala em uma parceria, é fortalecer esses parceiros. É pensar prevenção, é pensar pós-venção com esses grupos.
é dar mão a esses parceiros que estão precisando. Muitos deles estão largados à revelia para implementar essas políticas na escola, para discutir cidadania digital, para discutir cultura digital nas escolas. E a Safernet, através do programa Cidadão Digital, busca promover esse apoio, esse suporte. E aí eu cito um exemplo, inclusive, do CODAI, que é o colégio da Universidade Federal Rural de Pernambuco, um parceiro desde 2021, e a gente, em conjunto, já enfrentou problemas de invasão à live, e a gente tem que fazer todo um trabalho para discutir a questão de prevenção a crimes cibernéticos, e a pós-venção, o que é que eu vou fazer depois? Já aconteceu, o que é que eu faço agora para ajudar na saúde mental dos adolescentes e dos educadores que ficaram comprometidas ali, depois desses ataques violentos, depois de um processo desse, passaram por outro tipo de violência, que mudaram de local e, no meio da universidade, começaram a sofrer ataques dos universitários. Esses adolescentes passaram a sofrer ataques dos universitários, ali no processo de etarismo, certo? E aí a gente teve que discutir sobre a saúde mental dessas crianças e adolescentes, como eles poderiam, de uma forma efetiva, estar reagindo a essas situações. E pensando que esses jovens e esses adolescentes, eles têm uma potência fundamental e a transformação vai vir através do trabalho deles. A gente criou, por exemplo, um comitê para discutir essas questões, Sorriso. E esse comitê, que a gente se reuniu em lives de forma bem informal, se transformou em um comitê que saiu no Diário Oficial da União de garantia do direito e proteção dos adolescentes do CODAI. E a Safernet teve uma cadeira de organização da sociedade civil. E a gente conseguiu fazer não só uma, mas diversas campanhas. E a gente conseguiu acabar com os ataques que esses adolescentes estavam sofrendo. E mandar um abraço para a Marta, que ela pode estar acompanhando, uma professora querida de lá. Certo? Então, quando a gente fala sobre cidadania digital, a gente passa sobre segurança, privacidade, criptografia, respeito, empatia e relações seguras, o bem-estar, a educação midiática, o combate à desinformação. Antes de eu chegar aqui na nossa participação, certo? Eu queria falar que a gente, certo, já percebeu ao longo dos últimos anos como os efeitos corrosivos da desinformação e do discurso de ódio podem representar graves ameaças, não só às instituições democráticas, mas à saúde mental e à vida de jovens e adolescentes, alguns deles até que não se vacinaram por acreditar em mensagens de desinformação. Tá? Quando a gente fala desses debates, a gente tem que saber também que o discurso de ódio não respeita fronteiras. É um debate global, mas que tem sim um alvo em sociedades com estruturas políticas e econômicas mais instáveis. Por isso que é importante que a gente possa estar promovendo esse debate num espaço como a agenda do IUF20, no G20. E aí eu queria falar dessa participação, a gente gabaritou, tá? Pedro, Sorriso, a gente gabaritou todas as etapas que ocorreram na Conferência Nacional de Juventude. Começou lá em Vitória de Santo Antão, a primeira conferência de juventude da cidade de Vitória de Santo Antão, na Zona da Mata, de Pernambuco. Tá? Teve a presença aí da secretária, Jane, secretário Rodrigo. E a primeira provocação que eu fiz foi pedir, a plateia estava cheia de adolescentes, inclusive crianças e jovens, eu disse, levanta a mão quem já utilizou a internet hoje. Todo mundo da plateia e da mesa de abertura levantou a mão. Como é que a gente não vai pautar um debate sobre esse, como esse, em um espaço de conferência, em um espaço de debate de políticas para a juventude? Tá? Também participei da Conferência Estadual de Pernambuco, das etapas temáticas, tá? Até às 10, 11 horas da noite. A gente também participou da etapa digital. E participamos, inclusive, da etapa nacional em Brasília, que é a equipe da Safernet, distribuímos vários materiais por lá, as fitinhas do Senhor do Bofim, que vocês receberam também. E teve o GT da Educação Mediática e Cultura Digital, Mariana está aqui, da SECOM, um espaço onde a gente pôde provocar esse debate. E aí eu já falei muito da importância dessa educação para a cidadania digital. Vocês podem encontrar diversos recursos da Safernet. No próprio site do Dia da Internet Segura, a gente tem um espaço de recursos, banco de recursos, que vocês podem encontrar materiais como a cartilha do SaferLab, Eleições Sem Ódio, para discutir o combate à desinformação e um processo eleitoral, como o ano eleitoral que é hoje, o Guia Minas em Rede, que foi feito em parceria com a Unicef, para falar sobre o enfrentamento de violências online,
principalmente violência de gênero, eu queria reforçar um convite que a gente está fazendo. A gente está com um curso de cidadania digital para adolescentes e jovens, gratuito, 100% online, tem certificado, e a gente não vai pedir dinheiro em troca, como vendem os cursos na internet, tá? Então, temos aí o curso Cidadania Digital para Adolescentes e Jovens. Compartilha, tá? Com quem você conhece. Eita, vou voltar, estavam filmando, estavam tirando foto. Pronto. E eu queria encerrar minha fala, eu falei demais. Mas eu queria encerrar minha fala com a sabedoria de uma das maiores artistas pernambucanas e brasileiras, que está sendo homenageada pelo Carnaval de Recife, de Pernambuco, que vai ser enredo de Escola de Samba em São Paulo e no Rio de Janeiro. Lia de Itamaracá, nos seus 80 anos, de muita juventude, que faz uma ciranda, sem igual, ainda na Praia Itamaracá, para dizer que essa ciranda, a minha ciranda, a nossa ciranda, ela não é minha só, ela não é só da Cefernet. Ela é de todos nós. Ela é de todos nós e precisamos de espaços como esse. Mas também precisamos chegar na ponta para levar esses debates e fazer essa via de mão dupla, não só levar, como buscar, como ouvir, como fazer acontecer. Então eu agradeço a vocês. Existe sim uma internet feita para você e a gente pode sim esperançar um futuro melhor para as juventudes brasileiras. Obrigado. A gente costuma brincar na Cefernet que todo mundo vai votar nele, tá? Porque tem nossos votos. Vou passar a palavra logo para Ramon. A gente, de fato, vai ter esse desafio aí de conseguir ser breve. Ramon, o Pedro já adiantou muitos temas que vão ser tratados no IUF 20, mas eu queria um pouco ouvir sua leitura sobre os desafios mesmo dessa agenda da era digital e quais são as prioridades, os destaques para a gente pensar na incidência do IUF 20, né, e da cúpula do G20. Está ótimo, Juliana. Está funcionando. O microfone é sempre uma ferramenta extremamente auxiliar para mim, porque minha voz não é muito potente, ela é conhecida, né? Então, assim, estou feliz que ele está bem hoje, que já em algumas ocasiões eu fiquei sem ele. Eu quero começar saudando a mesa, né? Como a Juliana e todo mundo já disse, é um momento muito especial de reunião de profissionais jovens, muito competentes, com trajetórias extraordinárias, né? Acho que esse adjetivo ele cabe de forma muito perfeita para essa mesa. Então, agradecer ao Gustavo, a Amanda, ao Salvino, a Juliana também que está com a gente, o Ronald e o Pedro, né? E é um prazer compor esse grupo. E agradecer em especial o convite da Cefernet, aqui pela Juliana que está na mesa, e o Thiago também que está aqui com a gente. É um convite muito especial e eu fiquei muito feliz por ele, porque assim, eu estou praticamente já saindo da categoria de juventude. Então eu fiquei assim, muito lisonjeado, né, de estar integrando essa discussão, mas eu acho que parte do processo de juventude, não sei se vocês concordam comigo, é você também conseguir fazer essa ponte, acho que a Amanda trouxe isso na fala dela, entre as novas juventudes e você no seu processo de desenvolvimento social, profissional. E eu sou muito agraciado nesse sentido, porque a assessoria jurídica do NIC, ela conta com jovens advogadas mulheres de extrema excelência, com as quais eu aprendo muito, que com certeza o que eu vou trazer um pouquinho hoje tem a ver com esse diálogo com elas. Elas estão aqui, Mariana, Emily, Laura, também tem a Letícia, a Maju, que não puderam vir hoje, mas eu faço questão de saudar essas colegas tão especiais, que são essas novas juventudes com quem eu tenho aprendido a um pouco soltar minha mão, né, sair dessa categoria, talvez fica aí o apelo, Ronald, Pedro, para na próxima discussão, quem sabe aumentar uns 5 anos, para continuar tendo uma representatividade numérica. E, enfim, saudar mais uma vez a Cefernet, o público que está assistindo a gente aqui na plateia e online. A Cefernet, em parceria com o NICCGI, tem feito há muitos anos esse hub de discussão sobre uma internet segura e tem se mostrado cada vez mais um ambiente de discussões que vão ser pautadas e que vão ser discutidas de forma multissetorial, de forma multilateral. Então é muito especial para mim estar aqui hoje. Mas enfim, me prolonguei nesse início, mas eu queria dizer que a minha fala vai ser um pouco talvez menos animadora, no sentido de experiências, porque eu vim com o objetivo de trazer justamente algumas questões mais expressivas do debate do G20 esse ano, que, como a gente já falou aqui, vai ser presidido pelo Brasil, vai acontecer no Rio de Janeiro, minha terra, inclusive, um abraço. E
você voltar para essa questão do G20 no Brasil, mas não voltar só para um questionamento relacionado a como essas economias, né, 19 países e duas uniões, né, União Africana e União Europeia, né, com economias potentes unidas ali em um bloco, essa discussão ela não ser só pautada num sentido global, mas a gente conseguir absorver um pouco do que vai estar lá, que tem relação com o que a gente já está discutindo aqui no Brasil, porque por vezes fica aquela sensação de que o Brasil estaria atrasado, que ele estaria tendo alguma dificuldade de se inserir nesse, claro, uma visão muito senso comum e errada, que ele estaria tendo alguma dificuldade de estar inserido nessas discussões, quando na verdade essas discussões elas estão reverberando aqui no Brasil já, com um trabalho muito consistente de profissionais de mais diversos setores. Então, acho que todo mundo já deve estar um pouco ciente sobre como funciona o G20, depois das falas do Pedro e da Amanda, mas ele tem trilhas temáticas, né? Essas trilhas temáticas elas são diversas, algumas já foram pontuadas aqui por todo mundo, mas eu vou me dedicar em especial a uma trilha que tem uma função muito específica para a discussão de uma internet segura, que é a trilha de economia digital, né? É uma das temáticas discutidas, já foi um pouco explicado para vocês aqui como essas discussões são feitas, não é só sobre o momento do evento, mas é todo um processo, inclusive de construção de um grupo de trabalho que vai enfrentar os principais tópicos desse tema. Ah, e por que, que eu peguei o tema de economia digital? Primeiro porque ele reflete bastante sobre o meu arcabouço acadêmico, né, e profissional, é um tema que tem uma relação com as questões jurídicas muito especial. E segundo, porque eu acho que é um dos temas para a gente ficar mais de olho nesse processo de construção, né, desenvolvimento de uma internet segura. Então, eu estou aqui com a minha colinha, juro que não é um pergaminho, né, para quem já se desacostumou com papel, é só um papel impresso mesmo, mas eu estou para falar do que a gente tem de tópicos dentro dessa trilha de economia digital. Né? Para começar, essa trilha de economia digital ela enfrenta quatro tópicos, né, em especial. A conectividade, o governo digital, a integridade da informação e a inteligência artificial. Então, é só da gente já imaginar aí que é uma discussão que faz muito sentido nesse momento para o Brasil e para as relações internacionais do país, não puramente econômicas, né, que eu acho que é sempre bom relembrar que a economia ela não é um fator isolado, a economia é um processo de construção humana e relação social, então claro que o G20 ele não se abastece só de discussões de cunho financeiro ou de economia global. É, como já foi bem posto aqui pelo Pedro, pela Amanda, por todo mundo que já disse, é um ambiente também de discussão social muito fortalecido já nas atuações em alguns anos. O que é a questão da conectividade? Né? A conectividade, em termos de direito, eu já vou começar a falar diretamente nesse sentido, que no mínimo ela precisa ser considerada um direito, né? Senão um direito fundamental. Já existe até proposta legislativa no Brasil nesse sentido, e eu acho que é especial a gente reforçar isso, e aí eu vou pegar um pouco do que o Gustavo falou, quem aqui usa a internet? E todo mundo levantou a mão. É justamente isso. É difícil você falar hoje em direitos fundamentais, né? Se falar de direito fundamental numa esfera que tem um lado da questão do direito fundamental, que é as possibilidades de inserção, de inclusão, de pertencimento à sociedade dentro do que aquela sociedade estabeleceu como direito básico. Então você imagina imaginar hoje as desigualdades que estão no Brasil e a dificuldade que você tem de um acesso não só universal, né, que é aquela conectividade que significa que todo mundo pode entrar na internet em algum momento, mas aquele acesso significativo, né, a conectividade significativa que envolve a forma como esse acesso vai se dar, a qualidade desse acesso, não só a infraestrutura desse acesso, mas principalmente também as possibilidades de conteúdo, enfim, de disposição que essa pessoa tem da internet, dessa ferramenta. Então, você pegar a questão da conectividade, você já imagina por que enfrentar ela como um direito fundamental, porque é difícil você imaginar uma pessoa que esteja afastada desse acesso, uma pessoa que não esteja conseguindo ter um acesso de qualidade, é difícil você imaginar que ela está devidamente inserida numa sociedade como o Brasil, né? Como tem suas desigualdades estruturais, como a Banda bem colocou na fala dela. Então, a gente voltar a olhar para a conectividade, não só como essa questão da estrutura e do acesso universal, mas como esse acesso significativo e também como uma garantia fundamental para o desenvolvimento humano, especialmente num país como o Brasil, que congrega, né, a dignidade humana como o ponto principal, digamos assim, do nosso acordo jurídico, do que a gente espera para os brasileiros e brasileiras. E não vou me estender muito, porque eu não posso, né, assim como a Amanda, eu também sofro com a questão dos 10 minutos, mas vi que não foi só eu, já estou chegando num bonde aí que me fortaleceu. A questão do governo digital. O governo digital ele já vem para o enfrentamento da participação. Eu vi que o João Brandt estava aqui cedo, comprei um pouco da fala dele. Entra com essa participação do Estado, né, de como o governo vai prover, por exemplo, políticas públicas e ferramentas de qualidade para os cidadãos. A gente sabe que o Estado ocupa um papel super importante no acesso às tecnologias e à internet, na forma
como o país vai integrar essas tecnologias. Aí aqui entra a discussão sobre como essas tecnologias são construídas. A gente imagina que o Brasil está nesse arcabouço de 20 maiores economias, mas ele é considerado um país em desenvolvimento, principalmente por causa dos desafios sociais. Então, se você imaginar que essas tecnologias vêm produzidas de outros países e vão ser inseridas aqui, é um desafio do governo brasileiro interpretar como essas tecnologias vão ser inseridas, e inclusive enfatizar a produção da tecnologia brasileira, né, da indústria brasileira nesse sentido. Então, o papel do governo digital não tem só relação com o oferecimento de serviços e políticas públicas, mas também com essa posição nacional, né, do Brasil nesse diálogo. E aí a gente enfrenta que recentemente teve, aí por decreto, a construção da Política Nacional de Cibersegurança, e em breve a gente também vai ter o Comitê de Cibersegurança, que tem essa relação com várias outras questões de direito, como, por exemplo, proteção de dados, as seguranças, por exemplo. Grande parte da discussão de governança da internet enfrenta questões de cibersegurança que a gente enfrentou há 10 anos atrás, né, quando a gente teve lá, inclusive, mais ou menos a criação do Marco Civil, e agora a gente volta a discutir isso, inclusive, no NET Mundial, que acontece em abril de novo. E, passando para outro tópico, que eu quero falar rapidamente de todos, Juliana, por favor, não me queira mal, né? Não vou ser uma pessoa não grata. A integridade da informação. A integridade da informação tem uma relação muito direcionada com as dificuldades que a gente tem hoje com as relações humanas e sociais postas no ambiente online, né, nas plataformas digitais. Aí, claro, já vem na mente de vocês a discussão sobre plataformas digitais, né, regulamentação de plataformas digitais, especialmente o PL 2630, que vai enfrentar, inclusive, não só isso, mas a discussão da possível regulação das plataformas digitais. Isso, então, quer dizer, o Brasil já está discutindo isso em formato, inclusive, de transformar em legislação. E aí você entra aí com questões relacionadas à desinformação, né, também conhecida em algumas ocasiões como fake news, a questão da liberdade de expressão, a questão do discurso de ódio, tudo isso que congrega muito do que foi falado aqui em relação a populações vulnerabilizadas, que são sempre as mais afetadas por esse mau uso, né, esse uso discriminatório e ofensivo nas redes. Então, tudo que está relacionado à integridade da informação está também com a posição do Brasil e dessas economias em relação a como a gente construir um ambiente regulado, né, que não significa você fugir da internet ou ser contra a internet, né? O professor Demi, ontem, na fala dele, no início do evento, ele colocou muito bem, de forma muito didática, que os comportamentos humanos, eles já existem, né? Eles foram congregados agora no espaço digital, e é difícil você conseguir controlar, né? Mas é importante que você saiba responder. Então, isso é o que está integrado de forma central na discussão sobre regulação. E, por último, talvez um dos temas que talvez eu tenha mais estudo também, é a inteligência artificial. E o Brasil também tem seu PL em discussão, que foi discutido aqui, acho que o Chico trouxe no painel anterior, né? Que é o 2330, que vai falar justamente sobre esse processo de regulação dos sistemas de inteligência artificial. Quem não teve a oportunidade de ler ainda, acho que é interessante ver como que esse projeto de lei, ele especifica situações de impacto social, inclusive para falar de risco desses sistemas de inteligência artificial. E se a gente pegar, né, um pouco da ementa da discussão que vai ser posta no G20, vai no mesmo sentido, né? Como que esses sistemas de inteligência artificial estão sendo desenvolvidos e utilizados no Brasil, quais são os impactos para as populações vulnerabilizadas, né? Quem produz essa inteligência artificial, e também até uma questão propriamente econômica mesmo, né? Qual que é o espaço do Brasil na discussão econômica global, quando a gente sabe que um dos mercados mais proeminentes é o mercado das questões digitais, das ferramentas digitais, das tecnologias emergentes, e como o Brasil deve se posicionar economicamente nesse sentido, né? Visto que isso é um dos grandes pilares da economia global atualmente. Então, o Brasil precisa se posicionar com uma certa frente de discussão autônoma, né, e de produção nacional também, uma discussão mais doméstica, mas também visando uma integração com o que está acontecendo no mundo. E aí, só para finalizar, eu quis pontuar para vocês, né, mais trazer esse arcabouço, como a Juliana me pediu, do que vai ser os pontos mais, pelo menos ao meu ver, mais expressivos na discussão para a gente falar de internet segura, mas eu queria fazer um incentivo para todas as pessoas que estão assistindo a gente, especialmente as pessoas jovens, para conduzirem a construção delas enquanto profissionais, voltado para o que a gente já tem também produzido, né? A gente tem muita informação e discussão sendo feita, não só pela SafeNet, mas aqui no NIC-CGI, por exemplo, a Juliana citou a questão da TIC domicílios, né? As pesquisas do CETIC dão indicadores muito importantes para entender como a internet tem sido desenvolvida no Brasil, em termos técnicos e sociais também, né? Em relação ao uso, utilização, e tantos outros eventos que a gente tem o programa IUF também do CGI, que é destinado exatamente, né, ao grupo jovem, e é também uma inserção profissional super interessante para a governança da internet.
o FIB, que acontece em maio, o Seminário de Proteção de Dados. Estou aqui fazendo a cartela de casa, mas é só para dizer para vocês que é muito importante estar nesse espaço e dividir com vocês algo que eu recebi até mesmo antes de trabalhar no NIC. E ver como o NIC, seja isso, a IFENET, outras organizações têm se mobilizado para construir um material muito rico, né, para os jovens que querem se inserir profissionalmente ou que têm interesse nessas temáticas. Então, é isso, quero agradecer, senão vou estourar muito tempo. Obrigada, Ramon. Você conseguiu passar por todos os temas, agradeço por você trazer, porque de fato é muita coisa. Eu quero passar para o Salvino, assim, porque Salvino ele tem esse percurso de já ter vivido uma experiência, né, no IUF 20, no G20 na Índia, e hoje você está como secretário da Juventude do Rio de Janeiro, vai ser a pessoa aí responsável por receber a delegação global, uma super responsabilidade. E aí eu queria te ouvir um pouco sobre as oportunidades que esse evento traz para as juventudes brasileiras e como é que vocês estão se preparando. Legal. Primeiro, difícil falar depois de tanta gente boa, né? Então, agradecer a contribuição do Duval, da Amanda, do Ramon, do Gustavo e agradecer o convite, Juliana. Então, muito obrigado a você. Em seu nome, agradeço a todos que estão aqui com a gente hoje, num espaço super importante de debate. Mas acho que antes de falar essencialmente do que vai ser o Y20 na cidade do Rio de Janeiro, é importante fazer um pouco do resgate da fala, principalmente do Duval e da Amanda, dessa experiência internacional acumulada do que foram esses encontros de juventude, não só o Y20, mas outros espaços de juventude que têm acontecido ao redor do mundo, para dizer que acho que tem três mega tendências que são o centro da preocupação da juventude de uma maneira geral ao redor do mundo, né? Claro que cada país, cada região tem sua especificidade, mas que essas três eu acho que atravessam de uma maneira muito ampla a juventude global, né? A primeira, obviamente, são as mudanças climáticas. Os jovens estão preocupados com as mudanças climáticas a ponto de adoecerem. A gente já tem a chamada ansiedade climática que afeta jovens ao redor do mundo inteiro. E se as vidas em si, as perdas de vidas em si causadas pelas mudanças climáticas já não fossem o suficiente, a gente também tem um argumento do custo. Tem um relatório da ONU de 2020 que diz que de 2003 a 2013 foram gastos mais de 1,5 trilhões de dólares para reconstruir infraestruturas perdidas, para refazer cadeias de distribuição, para restabelecer postos de empregos perdidos por conta das mudanças climáticas. E que a partir desse momento, nós iremos gastar em média 300 a 500 bilhões de dólares por ano por conta das mudanças climáticas. O segundo grande ponto, e esse atravessa muito o Brasil, são as mudanças demográficas e as desigualdades. E por que que atravessa muito o Brasil? Imagino que o nosso secretário vá falar também um pouco sobre isso, mas um a cada quatro brasileiros é jovem. É o nosso bônus demográfico, a maior população jovem da história do Brasil. Que infelizmente... Eita, a Siri aqui me ouvindo. Mas que, infelizmente, passou pela chamada década perdida, né? Então, a maior população jovem da história do nosso país envelhece de maneira quase que completamente ociosa. Se a gente pegar o recorte dos 10% mais jovens, 10% mais pobres da população, nesse recorte, 50% dos jovens não trabalham e nem estudam. Entre os 10% mais pobres desse país, metade não trabalha e nem estuda. Se a gente pegar o relatório do MEC, que saiu no ano passado, sobre os indicadores da educação para a década, o país não só não atingiu mais da metade dos indicadores, como em grandes indicadores a gente regrediu a patamares de 10 anos atrás. Isso em qualquer cenário seria muito ruim, mas no cenário da maior população jovem, que atravessa, eu acho que já podemos chamar de quarta revolução industrial, isso é ainda pior, que é um agravante das desigualdades. O pobre, cada vez mais pobre, e com cada vez menos acesso, e acesso de qualidade, às tecnologias, de uma maneira geral, e o rico, cada vez mais rico, e com mais acesso. E a gente poderia entrar no novo ensino médio, a gente poderia entrar em várias outras pautas
que o fato de estarmos convivendo com a maior população jovem, que já está saindo da juventude, ou seja, o Brasil já está tendo a transição demográfica, acompanhado desses indicadores, dessa falta de política pública e de perspectiva, seria um estado de calamidade em qualquer lugar do mundo. O Brasil tem um risco de viver um apagão produtivo nos próximos 5 ou 10 anos. Nós, daqui a pouquíssimo tempo, estaremos mais uma vez falando sobre reforma da Previdência, mais uma vez falando sobre reformas das nossas estruturas de segurança pública, porque é um ciclo. E é um ciclo que, se não for interrompido agora, vai se tornar uma bola de neve e nós perderemos talvez a mais importante janela de oportunidade que esse país viu, certamente, nos últimos 50 anos. E, por fim, e muito atrelado à mega tendência número 2, que são as mudanças demográficas, os avanços tecnológicos e a empresa... Alô, alô? Opa, voltei alto. Por fim, os avanços tecnológicos e a empregabilidade, porque eles estão muito atrelados também a essa população jovem. Vejam, a maior parte dos jovens, isso é um relatório da OCDE, a maior parte dos jovens dos países membros da OCDE acreditam que não terão uma vida melhor do que a dos seus pais. Na Espanha, por exemplo, só 16% dos jovens acreditam que vão ter uma vida melhor do que a dos seus pais. No Brasil, segundo o IBGE também, 50% dos brasileiros acreditam que, nos próximos anos, mais postos de trabalho serão perdidos do que novos postos serão criados, e atrelado não à economia, mas ao avanço tecnológico. E a gente fala de um momento da economia global em que se debate, tem um livro até muito bom que imagino que todo aqui tenha lido, mas A Guerra dos Chips, os Condutores e Semicondutores, de uma revolução industrial pautada pela robotização e pela industrialização, que causa também um medo muito grande nessa juventude do que vai ser o futuro. Esse mesmo relatório da OCDE diz que, por exemplo, 15% dos postos de trabalho são altamente automatizáveis e que 32% dos postos de trabalho, isso nos países membros, ou seja, países já desenvolvidos, economias... Opa! Ah, obrigado. Então, sou eu que estou fazendo besteira aqui, né? Então, chegou aqui o apoio técnico. Você me desculpa. Que 15% dos postos de trabalho nesses países são altamente automatizáveis e que 32% vão sofrer grandes alterações nos próximos anos. Nós estamos falando, como eu disse, dos países já altamente tecnológicos, já muito desenvolvidos. O que será das economias em desenvolvimento no debate sobre tecnologia? Porque esse debate do avanço tecnológico, ele vai muito além do uso das redes sociais, do uso da internet, mas também atravessa, e acho que principalmente no caso da juventude periférica, atravessa esse medo do que vai ser o futuro do trabalho, postos de trabalho nós teremos para esses jovens com uma, como eu disse, uma baixíssima capacitação e uma população jovem tão grande. Então, nós estamos aqui debatendo, no final do dia, o futuro do nosso país, o que vai ser do futuro do nosso país. E aí, entrando agora, de fato, no que foi a pergunta, esse é, talvez, o principal desafio do legado do G20 no Brasil. Por que que eu digo o legado do G20? Porque... E o prefeito Eduardo Paes fala muito sobre isso quando ele fala do legado olímpico. O G20, e como bem trouxe aqui a Amanda, ele não pode ser somente um espaço de discussão dos chefes de Estado, espaço de discussão dos jovens ativistas, porque o Y20 é, no final do dia, uma discussão de jovens ativistas de diversas áreas, diversas pautas do mundo inteiro. Então, estão falando convertidos, pregando para convertidos. Como é que a gente faz com que esse legado do G20 e, consequentemente, do Y20 saia das salas de discussão e invada os bairros, as periferias e as favelas? Esse é o principal desafio do legado do G20 na cidade do Rio de Janeiro, e é o que a gente está tentando construir. É trazer cada parceiro, é trazer cada país, cada empresa, cada organização social para um pacto. A gente chama de Pacto pela Juventude, né? O nome mais óbvio do mundo, mas é porque tem que ser óbvio mesmo. Que conclame a toda a sociedade a vir para esse debate, que, como eu disse, não é um debate do Rio de Janeiro, não é o debate da juventude, é o debate do futuro do Brasil. Se nós
não formos capazes de dar uma resposta para essa juventude que está envelhecendo completamente ociosa agora, essa conta vai ficar cara demais para a gente pagar no futuro. Eu sempre, quando eu estou fazendo essa fala na cidade do Rio de Janeiro, eu sempre uso o comparativo de cidades, né? Então, o Rio de Janeiro precisa decidir se ele vai ser no futuro uma Detroit, que já foi uma das principais cidades do mundo e não conseguiu se reinventar, ou uma Nova York, que na década de 70 quase declarou falência e se reinventou muito bem. Aqui, claro, resguardando todas as diferenças necessárias, mas é esse o momento e a juventude é a chave para isso. E o G20 e o Y20 serão essa oportunidade de trazer o que o mundo está debatendo, a ótica do mundo e das juventudes globais sobre essas mega tendências e aplicar no cotidiano desse jovem e fazer com que as empresas que têm interesse nesse debate, com que os ativistas e todos aqueles que têm interesse, façam com que o debate que acontece dentro de uma sala também aconteça dentro de um colégio, dentro de uma periferia e também se transforme em política pública. E aí eu tenho que agora rasgar seda só para finalizar para o governo federal, que eu acho que nós estamos indo na direção certa. Então, por que eu digo isso? Parabenizar o nosso secretário Sorriso, pela primeira vez, e já também trazendo a notícia para a Amanda, pela primeira vez na história do Y20, os diretores, né, chamados de chairs do projeto, do evento, são de maioria mulheres negras e de periferias. Então, parabéns ao Sorriso e a toda a equipe da Secretaria Nacional por essa sensibilidade de mostrar que o Brasil é muito plural e muito diverso e precisa, na construção, ter essa pluralidade para que a gente consiga esgotar esses desafios. Trago para vocês o desafio maior, que é o desafio da juventude do Brasil, e me coloco à disposição, caso qualquer um de vocês queira fazer curso, ajudar a juventude da cidade do Rio de Janeiro, que eu também tenho que vender meu panfleto aqui. Obrigado, gente! Eu estou, assim, embasbacada com a contribuição de cada um, que está sendo muito incrível. Eu sei que, assim, eu já passei muito do horário, mas, de fato, foi uma oportunidade única de ouvir mesmo a perspectiva de pessoas tão maravilhosas, tão comprometidas com o trabalho, tão capazes de realizar e de pensar. Enfim, estou muito feliz. Quero passar a palavra para o Sorriso, porque eu acho que você vai fechar um pouco esse painel, trazendo o que a Secretaria Nacional da Juventude tem construído para garantir que os jovens sejam ouvidos nesses espaços de tomada de decisão, e qual é a estratégia brasileira para garantir que essas vozes permaneçam e sejam escutadas pelos chefes, né, das delegações do G20. Então, obrigada, Sorriso, por ter achado um espaço para estar com a gente aqui hoje. Muito obrigado, perdão. Muito obrigado, Juliana. Muito obrigado, Gustavo. Também obrigado ao presidente Thiago, né? Thiago, ele estava aqui agora em há pouco, deve ter dado uma saída. Eu vou falar de pé, não por ser educador, apesar de militar, ser ativista também, é uma forma de educação. Também não é para me prolongar, eu prometo que eu vou tentar falar em 5 minutos para compensar, em parte, o tempo que foi utilizado. E digo isso porque eu acredito que o papel do governo, muitas das vezes, é escutar. É claro que ele precisa ser proativo, é claro que ele precisa colocar a política pública na ordem do dia, informando a todos os cidadãos, a todo o povo, o que está fazendo, mas para fazer de maneira assertiva, correta, ele precisa escutar. E aí eu quero falar primeiro do que foi esse processo tão denso e rico de escuta, que foi a Conferência Nacional de Juventude. O Brasil tem como um marco fundamental no desenvolvimento da sua política pública a participação social. A Secretaria Nacional de Juventude foi criada em 2005, não sozinha. Ela foi criada com um programa, que era o Programa de Inclusão de Jovens, o ProJovem, e foi criada com um conselho, o Conselho Nacional de Juventude, com participação da sociedade civil, para poder determinar, monitorar e avaliar a política pública de juventude que é executado por esse governo. Logo, um dos principais princípios da primeira gestão, liderada pelo Beto Cury,
para a Secretaria Nacional de Juventude foi constituir um espaço mais amplo junto com o Conselho Nacional, que era a Conferência Nacional de Juventude. Então, de 2005 a 2008, passaram 3 anos de articulação para nós termos a primeira Conferência Nacional de Juventude. E esta primeira conferência determinou que o grande desafio da juventude brasileira era enfrentar a morte sistemática, sobretudo de jovens negros nas periferias das grandes cidades, no campo, nas florestas. E dessa forma se induziu e se introduziu, a partir desse diagnóstico, o primeiro Plano Juventude Viva. Depois nós tivemos a segunda Conferência Nacional de Juventude, que aconteceu em 2011, que buscou estruturar o Sistema Nacional de Juventude, para que a Política Nacional de Juventude ela tivesse não apenas um órgão articulador e indutor, mas que ela pudesse acontecer não só na União, mas também nos estados e nos municípios. E depois nós tivemos a terceira Conferência Nacional de Juventude em 2015, buscando reunir todas as bandeiras que eram apresentadas da juventude e apresentar, a partir da conquista do Estatuto, que aconteceu em 2013, e a partir também da determinação que nós tivemos da Emenda Constitucional número 65, que é a PEC da Juventude, o que seria o Plano Nacional de Juventude. Infelizmente, nós conseguimos avançar a partir dali muito pouco, porque o país entrou numa crise, uma crise de identidade, uma crise de democracia, e a partir dessa crise, nós vimos uma série de retrocessos no âmbito da política de juventude, como bem colocou o secretário Salvino. Bom, quando nós assumimos a Secretaria Nacional de Juventude, o presidente Lula e o ministro Márcio Macedo, ministro da Secretaria-Geral da Presidência, determinaram que nós fizéssemos a conferência, que já era um plano e uma vontade da juventude brasileira. Nós iniciamos todo o processo e decidimos fazer ainda no ano passado, para poder mostrar a força da juventude, o vigor dela, e também ter um plano de trabalho atualizado para esse ano. E foi dessa forma que nós fizemos uma conferência, que, na sua etapa digital, a partir do Brasil Participativo, que é oriundo do participatório, que foi a primeira iniciativa de governo digital do governo federal, que surgiu na Secretaria Nacional de Juventude. Então, a partir do Brasil Participativo, nós tivemos a participação de 62 mil jovens, colocando dezenas de milhares de propostas dentro dessa plataforma. Além disso, nós fizemos as etapas digitais, que eram etapas virtuais, temáticas, quer dizer, as etapas temáticas, que eram etapas virtuais nas plataformas reconhecidas, algumas um pouco mais problemáticas, obviamente, porque era uma primeira experiência, e a partir disso, nós tivemos a participação em média de cada uma das 18 temáticas de 600 jovens debatendo durante 3, 4 horas, o Gustavo, especialmente, fazendo esse monitoramento, diversos temas e apontando propostas à Conferência Nacional de Juventude. Tivemos as etapas municipais acontecendo em mais de 1.500 municípios do país. Nós tivemos as etapas estaduais acontecendo em todos os estados e nós tivemos a etapa nacional reunindo, além dos 1.350 delegados e delegadas, também 2.800 ao todo pessoas credenciadas participando com direito à voz a opinar nesses diversos temas que a Mari está aqui, liderou inclusive um dos GTs. Bom, nós acreditamos que esse é o componente essencial. Quero falar sobretudo dessa parte da participação e incentivar espaços de participação no universo digital, no universo virtual, que faz parte do universo real, bem lembrou o Gustavo, é uma forma de potencializar a democracia no acesso à participação e à informação. Quando nós decidimos fazer a etapa digital, nós compreendemos, tanto a etapa digital quanto a etapa virtual, que nós amadurecemos e muito ao longo, sobretudo, infelizmente, da pandemia, acerca desse universo de participação e que era hora da gente fazer com que a participação sobre o debate de segurança pública e acesso à justiça, ela pudesse reunir um jovem do Oiapoque ou um jovem de São Gabriel da Cachoeira. É claro que as condições de internet nem sempre são iguais. Isso é uma coisa que nós precisamos lutar e nós contamos, por exemplo, com o apoio das patrocinadoras desse evento aqui. Mas a gente tem certeza que a gente conseguiu avançar muito. Por fim, sobre o Y20, quero agradecer aqui a Amanda, o seu testemunho, Ramon, Salvino, e agradecer a aula do Pedro. Inclusive, eu tinha dito para o Gustavo que o Pedro ia me representar, inclusive porque sabe muito bem sobre o tema. Mas depois da insistência do Gustavo, da Juliana,
eu vim aqui para participar e estou muito feliz porque estou aprendendo e vou ajudar a aplicar no nosso trabalho. Mas nós também compreendemos grande parte da reflexão que a Amanda trouxe aqui. Eu sou um jovem negro oriundo de São Gonçalo, estudante de escola pública. Durante toda a minha trajetória, atravessei uma série de percalços que me torna aqui um sobrevivente, uma exceção e uma exceção que diagnostica o que é a regra. E entendi junto com o Marcos Barão, presidente do Conselho Nacional de Juventude, que nós precisávamos democratizar esse processo, até por demanda do Ministério das Relações Exteriores. Por isso, nós compreendemos que o Conselho Nacional de Juventude era entidade legítima e nós faremos um processo aberto, que terá a participação desse conselho de chairs, mas vai ter uma participação bem transparente, liderada pelo presidente Marcos Barão e assessorada aqui pelo Pedro Duval, nosso coordenador geral de Relações Internacionais da Secretaria Nacional de Juventude, sobre quem é que vai participar e os seus motivos. E nós vamos buscar a diversidade regional, a representatividade e a cara do Brasil para fazer com que essas opiniões elas consigam representar os nossos anseios. Mas digo mais, o nosso grande desafio é fazer que não seja somente, na próxima edição, um grupo de engajamento. Nós queremos, nós precisamos que essa se torne uma trilha, um grupo oficial do Y20, para fazer com que esse tema juventude seja encarado com uma determinada seriedade, para que a gente esteja com o assento nos espaços principais e possa tomar as decisões à luz dos nossos objetivos. Teria muito mais coisas a falar, presidente, mas me encerrarei até para ajudar aqui o andamento e digo para vocês todas, todos, que a Secretaria Nacional de Juventude está à disposição. Não só o secretário, eu sou apenas uma pessoa, mas toda a nossa equipe, que não é tão grande, são 24 pessoas, mas jovens, abnegadas, com muita experiência e muita disposição para transformar o Brasil e fazer com que a internet seja, de fato, um ambiente seguro, produtivo para todos, todas e todos. Muito obrigado. Não, você bateu o recorde do painel. Eu quero agradecer, inclusive dar meu testemunho, porque a gente teve uma experiência incrível participando de todas as etapas da Conferência Nacional da Juventude. Conhecemos toda a equipe que liderou e coordenou e organizou esse trabalho que a gente sabe que é insano, que é garantir a participação social em diferentes regiões, lugares muito distantes. As etapas digitais foram uma prova dessa capacidade, mas também do trabalho que isso dá. Parabenizar toda a equipe da secretaria, porque eu acho que, de fato, as pessoas com quem a gente teve contato entregaram muito bem aí esse resultado, que é esse desafio mesmo de alcançar essas diferentes realidades. E, mais do que isso, acho que o compromisso mesmo de que, com o G20, a gente consiga garantir, no que for possível, porque, de fato, é um desafio, essa diversidade, essa pluralidade que é o Brasil. Então, muito obrigada. Eu estou muito feliz com o painel e agradeço a audiência por ter ficado até agora. Eu sei que a gente passou muito do horário. Vou passar para a Natália dar os informes e fechar. E obrigada. Gente, eu ficaria aqui horas e horas ouvindo vocês. Eu vou falar uma coisa, Juliana, Thiago, como resposta ao tema intitulado para esse debate, eu posso afirmar que uma juventude preparada e potente como essa, qualquer desafio se torna efêmero. Então, eu quero agradecer a cada um de vocês. A gente consegue enxergar um futuro muito mais bonito, muito mais otimista, muito mais inclusivo. Sua fala me atravessa em várias vertentes, Amanda. Eu fico extremamente feliz. E dizer, Gustavo, que eu estou frustrada, porque eu apontei o QR Code para acessar ao curso de cidadania digital e eu estou 9 anos acima da data limite. Então, eu descobri hoje que eu não sou jovem. Mas, gente, quero agradecer a vocês que ficaram até o momento, quem está virtualmente. Sinto que todos aqui estão com fome, não é mesmo? Então, nós vamos fazer uma pausa agora para o almoço, mas eu aguardo vocês para iniciarmos pontualmente, às 14 horas, a nossa segunda parte desse grandioso evento, com mais conteúdo, muito mais conteúdo, muito mais troca. Então, peço que vocês cheguem um pouco antes. Quero, mais uma vez, pedir uma salva de palmas enquanto eles levantam para tirar uma foto. Muito, muito obrigada, Amanda, Gustavo, Salvino, Ramon, Ronald, Pedro e Juliana, pela brilhante mediação.
Ricardo vai fazer uma foto incrível. Bárbara, que está cuidando das redes sociais também, com todo o conteúdo digital aí arrasando nos vídeos. É isso aí. Vejo vocês 14 horas, ok? Bom almoço. Até já.